Quem era a dona Joselita antes do altar do sacrifício? Eu era uma pessoa totalmente destruída, bispo. Cheguei na igreja com a depressão profunda, passando 1 ano sem pentear o meu cabelo. 1 ano. 1 ano. Não saía do quarto. Cheguei com gastrite nervosa, até água, quando eu bebia, doía. Perdi 32 quilos e cheguei com problema de coração também. Meu Deus, 1 ano sem pentear o cabelo. Sem pentear o cabelo. Não Queria queria morrer. tomar banho, isolada totalmente. Queria morrer. Com certeza. E quando a senhora aceitou o desafio de chegar aqui e de colocar a sua vida nesse altar, de fazer a maior campanha de salvação, a senhora aceitou esse desafio? Na realidade, eu não gostava nem de ouvir falar na Igreja Universal. Eu dizia que era um centro de macumba disfarçado. Oxe. O meu conceito da Igreja Universal era esse. Então, minha filha, na época, através de uma amiga, me trouxe escondido para a igreja, sem me dizer para onde eu vinha. E aí a senhora chegou? Aí cheguei, aceitei o desafio, né? Eu fiquei escutando, eu falei assim, esses testemunhos que eu estou escutando, será que isso é verdade? Relutei muito, mas peguei, né, o desafio para mim. De fazer o seu sacrifício. Com certeza. De se lançar no altar. Com certeza. Tudo ou nada. Tudo ou nada. Até porque dona Joselita não tinha nada a perder. Eu era funcionária pública há 16 anos e já estava afastada do trabalho por conta do meu problema, mas mesmo assim eu tinha o meu salário, né, que eles não podiam retirar de mim. Então, partiu para o desafio. com certeza. Com Deus. Lutar com certeza, com Deus. Com certeza. A senhora fez seu sacrifício, colocou seu desafio no altar, sua vida no altar. Como é que a senhora desceu do altar? Eu desci do altar, bispo, já transformada, né? Porque aquela angústia, aquela tristeza que eu sentia, eu já não estava sentindo mais. Amém. E a minha vida começou a mudar. Na época, os médicos tinham passado para mim 3 tipos de medicação, né? Fortes, diazepam, clonazepam e Rivotril. E eu não precisei tomar mais essas medicações. E dali em diante, do altar em diante, hoje a senhora tem paz, recebeu o Espírito Santo? Com certeza, bispo. A minha vida começou a mudar totalmente, né? Eu morava em um cubículo, a minha casa não era casa, né? E o Senhor Jesus começou a me abençoar. Comecei a conseguir minha casa. A coisa mais importante que eu consegui foi o Espírito Santo. Né? Porque sem o Espírito Santo, a gente não consegue nada na vida. Exato. É a coisa mais importante da nossa vida. A senhora se tornou Israel. Com certeza. Agora, dali em diante, dona Joselita, a senhora enfrentou outras lutas? Com certeza, bispo. Quando o Senhor Jesus começou a me abençoar, que eu recebi o Espírito Santo, que a minha vida começou a mudar, minha saúde restaurada, meus bens, né, a minha vida financeira mudada. Então, assim, eu comecei a enfrentar um problema seríssimo com meu filho. Um problema sério? Aliás, com os 2 filhos, né? Os 2 filhos? E, na verdade, eu tenho 4 filhos. 2 meninas e 2 meninos. E os 2 filhos eram o quê? O mais velho ingressou na vida do crime. Né, do tráfico, do crime, de tudo, né? Virou a cabeça. Virou a cabeça. Aí, quando o mais velho ingressou nessa carreira, levou o mais novo, que os 2 sempre foram muito apegados um com o outro. Aí os 2 virou traficante. Enveredaram no mesmo caminho. E ela já na igreja, cheia do Espírito Santo. Olha só, olha a guerra. A senhora ficou chorando ali no banco ou a senhora foi para o altar vencer essa guerra? Com certeza eu vim para o altar. O que a senhora fez no altar? Eu sempre digo que eu dei no altar o meu Isaac. Eu sempre falo isso.
porque eu tinha uma casa avaliada no valor de 120 mil reais. E quando eu dobrei meus joelhos, eu falei assim: Senhor, é o único bem material de valor que eu tenho, porque a minha vida já está no altar. Desculpa, eu sempre me emociono, porque quando a gente passa é uma coisa, e quando a gente está vivendo, é um tormento, bispo. É um tormento a vida de qualquer mãe que tem um filho no vício, na droga, no tráfico. É um verdadeiro inferno. Eu não dormia, meu esposo está ali, ele me colocava para dormir como uma bebê, e eu não conseguia dormir. Eu não comia, eu não conseguia trabalhar. Na época eu tinha um comércio, eu não trabalhava bem no meu comércio, que Deus me abençoou, e eu montei um comércio para mim, eu tinha um restaurante. E eu juntei tudo, bispo. Eu juntei meu restaurante. Eu não paguei nenhum fornecedor meu. Eu tirei o chão dos meus pés. Eu fiquei na verdadeira dependência de Deus. E fiz meu sacrifício. A senhora colocou a casa? Coloquei a casa e coloquei toda a renda do meu comércio. Eu fiquei a zero. No meu comércio, eu fiquei a zero. Mas foi o pastor que mandou? Não, o pastor não queria nem que eu sacrificasse a minha casa, porque eu só tinha uma. E eu falei assim para ele: pastor, se o senhor não aceitar meu sacrifício aqui, eu faço em outra igreja, mas eu vou fazer meu sacrifício. Quando a pessoa sabe o caminho, pessoal, ela vai para o tudo ou nada. E aí? Não, é como eu sempre digo, não é a questão, não é o valor, não é o dinheiro, é a obediência à palavra de Deus. Porque se Isaac era o único filho e foi colocado à prova, por que eu? Se Deus me deu tudo aquilo que eu tinha, por que eu não iria colocar? Né? E coloquei no altar, fiz meu sacrifício, bispo. E quando eu desci do altar, eu escutei uma voz, bispo. Eu achei estranho, porque eu escutei uma voz: teu filho vai estar em casa. E eu desci do altar chorando, mas eu sabia que aquele choro era de alegria. E a resposta, bispo, foi imediata. É como eu sempre escuto o senhor e sempre escuto os pastores: Deus não é mágico, mas dependendo da nossa obediência, Ele responde com urgência. E com 3 dias, bispo, meu filho chegou na minha casa e está até hoje. Me diz uma coisa: os 2 filhos estão no tráfico? Onde eles estão? Meus filhos hoje são bênção. Hoje eu tenho um filho. Aquele ali é quem? É o mais velho, é o Júnior. Esse está no tráfico? Não, hoje ele serve ao Senhor Jesus como obreiro. Hoje é obreiro da igreja. É, ele e a esposa. Aquele ali é quem? Esse aí é minha bênção, é meu pastor. O outro é pastor da igreja, olha só. Esse é o meu pastor, é ele. Tem o pastor e a esposa. E o Júnior, que era o mais velho, que ia levando esse, é obreiro, ele e a esposa. Hoje os 2 são homens de Deus. Toda a minha família, bispo, serve ao Senhor Jesus. Minha filha é casada com obreiro, a outra minha filha é casada com um rapaz que também é de Deus. Meu esposo serve ao Senhor Jesus. Hoje, eu digo, eu e a minha casa servimos ao Senhor. O altar transforma. Com certeza. E digo mais, bispo, eu nunca saio daqui. Fogueira santa e fogueira santa, eu estou no altar, fazendo o meu tudo. Eu sempre digo, se eu não fizer o meu tudo, eu não fico satisfeita. Eu fico na dependência de Deus, toda fogueira santa. Toda fogueira santa eu fico na dependência de Deus. Meu esposo está ali, ele fica assim, ele diz assim: amor, eu acho que eu não tenho a fé que você tem. Ele sempre diz isso. Mas por quê? Eu foi que passei. Eu foi que vivi o tormento. Ele estava do meu lado, mas eu é que vivi o tormento. Então hoje a senhora tem o Espírito Santo. Hoje os 2 filhos que eram traficantes, um é pastor,
hoje é obreiro, o outro é obreiro, hoje a sua casa é uma benção. Com certeza. Esse que era o mais velho, né, que enveredou na vida errada, a esposa dele, que hoje é obreira, sofreu muito com ele, apanhava, foi quebrado o braço, mas ela também ali, junto com ele. Fé. E hoje ela é obreira também, da casa do Senhor. O altar transforma. O altar transforma em tudo na vida do ser humano. Deus abençoe.